Que eu conheço, não é? Só mesmo o André Lopes, o Balão, que já lida comigo durante 3 anos e conhece também o meu irmão, poderá talvez assim decifrar este enigma de irmãos gêmeos. Eu já estou preparado, muitas pessoas eu nem sequer conheço, mas imagino de onde é que elas vêm em parte de futsal e eu, simpático, cumprimento, mas sempre a avisar que eu não sou o Vasco, sou ela. Uma situação, uma festa, estava eu a divertir-me com os colegas, de repente vem uma amiga do meu irmão, toda confiante, ei, Vasco, estava Vasquinho, está tudo bem? E eu, olha, o Vasco não está aqui, o Vasco está ali atrás. Já te disse a ele, muito orgulhoso com o trabalho que ele tem a fazer, ele é um grande guarda-redes futsal. Adorei, fiquei muito feliz por saber que o Rio Ave interessou-se nele, ele está, agora está a correr muito bem no campeonato, que continua assim, ajudar o Rio Ave a correr na ter a manutenção. E só lhe desejo tudo de bom, já que eu não consegui o futsal, que ele consiga, eu estou sempre do lado dele, sempre a dar-lhe força, e ele sabe que eu estou aqui para tudo.